De Volta para mais um encontro. Vamos agora resolver, começar resolvendo, um problema um pouquinho mais elaborado que vai cair numa equação de ofantina. O problema seguinte, esse que nós vamos resolver aqui, tem mais alguns detalhes para a gente acrescentar aí a nossa discussão sobre equações de ofantinas. É, a ideia é essa aí, Se um macaco sobe uma escada de 2 em 2 degraus, sobra um degrau. Se ele sobe de 3 em 3, sobram dois degraus. A proposta é descobrir quantos são os degraus dessa escada. e aí a gente tem algumas exigências aqui de que o número de degraus é um múltiplo de 7 e que está entre 40 e 100. Essas restrições a gente vai tratar no final. Bom, se eu chamar de n, o número de degraus dessa escada, se o macaco sobe de 2 em 2 e sobra 1, um, então, n pode ser escrito assim, ó. 2x mais 1. Bom, essa mesma escada, quando ela é galgada de 3 em 3, sobram dois degraus. Então, essa mesma quantidade n pode ser escrita assim. Observa que eu não posso usar. O mesmo A mesma representação aqui, porque eu não sei se o número de passagens aqui é igual ao número de passagens aqui embaixo. Né? Se o número de vezes que eu pulei de 2 em 2 é igual ao número de vezes que eu pulei 3 degraus. Bom, percebam que, como eu tenho a mesma quantidade aqui, eu posso juntar essas duas equações, criando uma só, que envolve x e y. Bom, a natureza do problema não permite que o x seja um número fracionário. Também não permite que o y seja um número fracionário. Repetindo, x é o número de passagens de dois degraus que foram feitas, e y é o número de passagens de três degraus que foram feitas. Então, isso não pode ser fracionário. Portanto, o que nós temos aqui é uma equação de Ofantina. Basta a gente dar uma arrumadinha aqui, ó. aqui é a nossa equação de Ofantina. Bom, como sempre, eu vou me perguntar: será que essa equação de Ofantina tem solução inteira? O critério que nos garante, de novo, é que o MDC de 2 e de menos 3, que é a mesma coisa que fazer de 2 e de 3, isso vai ser 1. E o MDC divide esse número aqui. Aliás, uma coisa que foi salientada né, é que se esses dois números que aparecem aqui nos coeficientes são primos entre si, a solução, a equação de Alfantina sempre vai ter a solução. Né? E a explicação é simples, porque o MDC vai ser 1 um e 1 um divide qualquer outro número. Bom, então essa aqui de fato possui solução. Eu consigo enxergar, só de bater o olho aqui, uma das nossas soluções, que seria x igual a 2, porque aqui vai dar 4, e aqui um y igual a 1. Observa, 2 vezes 2, 4, 3 vezes 1, 3, e a diferença, de fato, está dando 1. Nós vimos, pelo nosso método, que quando a gente estava trabalhando com a equação de Ophantino irredutível, e de fato é o que está acontecendo aqui, porque eu não tenho mais como simplificar. Já que eles são primos entre si, quando essa equação está na forma irredutível, eu tenho um método para encontrar né, todos os valores de x e de y que vão satisfazer a essa, a essa equação que está aqui. Bom, e esse método dizia para a gente que o x era a solução particular menos. O coeficiente que estava lá no y, qual é o coeficiente que está lá no y? É menos 3. Então ele vai acabar trocando de sinal aqui, porque fica menos, menos 3. Então, mais 3, que multiplica um parâmetro. E para o y, os valores serão obtidos a partir da solução particular, 1, mais o coeficiente que estava lá no x, que é o 2. Então, está aqui. Lembrando que esse parâmetro k tem que ser um número inteiro. Então, se eu fizer uma, uma tabelinha aqui, como a gente fez no problema anterior, eu percebo o seguinte: quando k é zero, a solução é aquela original, aquela inicial que a gente enxergou 2 e 1. Um. Se o K aumenta para 1, o X passa a valer 5 e o Y passa a valer 3. Aqui embaixo eu vou colocar uma listinha dos possíveis valores, eu batizei foi de N, dos possíveis valores para o N, que era o número de degraus. Posso fazer essa conta usando tanto a equação de cima aqui quanto a equação de baixo. Né? Quando o x vale 2, aqui vai dar 4 mais 1, 5. Quando o x vale 5, isso aqui vai dar 10 e 1, 11. Vamos aumentar o K para 2 agora. Quando o K vai para 2, 2 vezes 3, 6 e 2, 8. No de baixo, 2 vezes 2, 4. Mais 1, 5. E o que acontece com N, número de degraus? O x está valendo 8. 2 vezes 8, 16. E 1, 17. E aí eu quero parar e chamar a atenção de uma coisa, olha só. O k vai aumentando de 1 em 1, porque ele é o nosso parâmetro. Ao mesmo tempo, o x vai aumentando de 3 em 3. Isso será absolutamente previsível. Está aqui, ó. é o número que multiplica o parâmetro. Cada vez que eu aumento esse parâmetro de uma unidade, a resposta do x é aumentar de 3 em 3 unidades. Idem para o y, conforme o k aumenta uma unidade, a resposta do y é de 2 em 2 unidades. Certo? E aí, se você observar aqui, o n vai aumentando... De 6 em 6 unidades. Então, perceber esse padrão na, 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 nas minhas listinhas vai facilitar, porque eu não preciso ficar aqui voltando toda hora nas minhas fórmulas para calcular o x, para calcular o y e nem para calcular o n. Né? Por que, que o n vai pulando de 6 em 6? A explicação está aqui. Ó. Vamos pegar essa essa expressão aqui: ó. n. Igual a 2x mais 1. No lugar desse x, vamos colocar esse 2 mais 3K. O que vai acontecer aqui? 2 que multiplica 2 mais 3K. Mais 1. Se eu fizer distributivo aqui, isso vai ficar 4 mais 1, 5. Mais 2, que multiplica 3k, 6k. O que essa expressão está me dizendo? Que o n acompanha isso daqui. Ó. Começa no 5 e vai aumentando de 6 em 6. Mesmo resultado eu iria obter se, em vez de trabalhar com essa expressão aqui de cima, eu trabalhasse com a de baixo. Ó. n igual a 3y mais 2. Aí, no lugar desse y, eu vou botar 1 mais 2k. Então, 3y mais 2. Fazendo a distributiva aqui, eu tenho 3 com 2, 5. 3 vezes 2k, 6k. Mesmo resultado para o n. Então, o n. Pode, a princípio, assumir valores que começam lá do 5 e que vão aumentando de 6 em 6. Bom, só que aí o problema, é, eu te, a princípio, eu tenho uma infinidade de respostas para esse N. Que é o que satisfaz lá a história dos degraus que vão aumentando, pulando de 2 em 2, deixa um, pulando de três em três, deixar 2. Eu teria uma infinidade de soluções. E aí o que, que acontece? Se eu não quiser essa infinidade de soluções, né, o que, que eu faço? Eu crio filtros que vão delimitando o meu universo de soluções. Então, nesse problema, nós temos dois filtros. Né? Vamos olhar Primeiro para esse filtro aqui, o N está entre 40 e 100. Então, esses valores que eu escrevi aqui, eles não me servem mais, né? Eu só começo a ter valor válido depois que eu ultrapassar a barreira do 40. E quando eu ultrapassar a barreira do 100, eu já não tenho mais de novo outras soluções. Então, só nesse primeiro, nessa primeira filtragem aqui, eu deixei de ter uma infinidade de soluções. Para ter um número restrito de soluções, vamos tentar abreviar a busca desse intervalo finito de soluções. Nós vimos que o N tinha esse formato aqui: ó, 5 mais 6, que multiplica k. E o primeiro filtro pede para que esse número, 5 mais 6, k, esteja entre 40 e 100. Bom, eu tenho aqui na verdade duas inequações, mas que eu vou tratar como se fosse uma, ao mesmo tempo. Então, olha o que eu vou fazer. Primeiro, eu vou tirar esse 5 daqui. Então, eu vou em cada um dos campos, eu vou fazer uma subtração por 5. Vou subtrair 5, 40 menos 5, 35. Quando eu tiro 5 aqui, isso vai dar 6K. E quando eu tiro 5 aqui, isso vai dar 95. Agora eu vou pegar cada um desses três campos e vou dividir por 6. Isso aqui vai dar 5,1 uns quebradinhos. Tem que ser menor do que k, que por sua vez tem que ser menor do que 15,1 uns quebradinhos. Bom, mas o k tem que ter, tem que ser um valor inteiro positivo. Então, de fato, os valores que o k pode assumir o primeiro deles é 6, depois 7, depois 8, e assim vai até o 15. Bom, se o K está limitado do 6 ao 15, eu consigo descobrir quais são as limitações para o meu N. Então vamos lá. Fazer uma listinha para o N agora. Qual é o primeiro valor válido de K? O primeiro valor de K que satisfaz o primeiro filtro aqui é o 6. 6 vezes 6, 36. Com 5, 41. E aí ele vai aumentando de 6 em 6. Nós já vimos isso. 47. Deixa eu ganhar espaço aqui.

95 mais 6, 101, que ultrapassa a barreira. Então, essa aqui é a listinha dos valores de N que estão relacionados lá à nossa equação de OFANTINA e que estão satisfazendo a esse primeiro filtro. Bom, percebe como eu falei que eu tinha uma infinidade de valores para o N e devido ao primeiro filtro. Isso caiu para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 casos. Eu tenho então agora 10 soluções para o meu problema. Como a pessoa que inventou o problema né, queria solução única, ela colocou um segundo filtro, que é de que o número de degraus dessa escada seja um múltiplo de 7. Então, evidentemente, o múltiplo de 7 é o 77, mas. Se isso não fosse tão evidente, eu vou te mostrar uma técnica, um, um truque, né, bem bacana e que vai já abrir caminho para as próximas discussões para as coisas que a gente vai ver nas próximas aulas. Se eu dividir. Vou fazer a continha aqui. Eu pretendo que o número seja divisível por 7. Se eu dividir 41 por 7. Isso aqui dá 7 vezes 5. 35 e o resto é 6. Eu vou escrever em verde, embaixo do número, o resto que ele dá na divisão por 7. Se eu dividir o 47 por 7, isso vai dar 6 vezes 7, 42, e o resto é 5. Vou escrever aqui em verde, embaixo do 47, o resto que ele deixa na divisão por 7. O próximo número é o 53. Vou dividir por 7. Isso vai dar 7 vezes 7, 49. Para chegar em 53, o resto é 4. Vou escrever esse resto aqui de baixo. Você já deve ter percebido que os restos que eu estou escrevendo em verde também seguem uma sequência, de fato. Quando você fizer a continha, você vai ver que aqui dá resto 3, aqui dá resto 2, aqui dá resto 1. Aqui dá resto zero. E aqui? Vamos ver o que acontece. Eu já ia botar a resposta ali, mas vamos verificar. O que vai acontecer aí? Aqui eu vou ter 1 vezes 7, 7, o resto é 1. Aqui dá 13. 1 vezes 1, 7, e o resto é 6. Então o resto volta a ser 6. Aliás, evidente isso, porque não há divisão por 7. Os possíveis restos são de 0 a 6, não há resto 7 na divisão por 7. O próximo deixará resto 5, o próximo deixará resto 4. Então, olhando a minha listinha de restos, você vê claramente que só existe uma solução, que é o 77. Nota que se o filtro fosse diferente, por exemplo, a quantidade de degraus. Ao ser dividida por 7, deixa resto 6. Eu teria duas respostas possíveis. Ou deixa resto 5. Eu teria duas respostas possíveis. Mas, como ele pediu resto 0, ou seja, ele pediu um múltiplo de 7, eu tenho uma resposta única. Também teria se o resto pedido fosse 1, se o resto pedido fosse 2, se o resto pedido fosse 3. Então, eu consegui, com esses dois filtros, Enxugar e fazer um problema que tinha infinitas soluções inteiras, ter uma solução inteira só. Bom, encerramos aqui o, o encontro de hoje. E mais uma vez, chamar a atenção é, para que esse fato dos restos, ele abre um caminho para coisas que viremos a discutir brevemente. Então, dê especial atenção a isso. Até um próximo encontro.